Há sensivelmente 3 semanas que parte das bancas do mercado central em Climane ficaram para a história à volta de um incêndio de grande proporção que deixou 300 agentes econômicos sem o seu local de trabalho. De momento, está em prontidão uma equipe do Conselho Autárquico de Climane para reassentar os mesmos. Joel Amaral, vereador das atividades econômicas do Conselho Autárquico de Climane, falando exclusivo à nossa equipe de reportagem, explicou como está a decorrer o processo. Foram 50 bancas que foram devoradas pelo incêndio que aconteceu na cidade de Climane, mercado central. Bom, o município está aqui para reassentar os vendedores ou os proprietários que perderam as suas bancas. Bom, tivemos que fazer um segundo registro para a confirmação dos agentes econômicos que exerciam as suas atividades nesse local, para depois ser elaborado um projeto que vai ser desenvolvido para todo o mercado. E esse projeto será construção convencional, construção de material convencional que vai abranger todo o mercado. Numa primeira fase vamos abranger os 50 bancas que tiveram, que foram consumidos pelo incêndio, e depois vamos ainda dar andamento do mesmo. Como é que está a ser o processo? Bom, até hoje está a andar tranquilamente, todos aqueles que tiveram as suas bancas já receberam o seu espaço, e a partir de amanhã vão começar com as suas obras, vão organizar o material para arrancarem com as obras. É importante referenciar que até agora não se sabe ao certo as reais causas do incêndio.